Quem acha que o Joaquim tá tiltado, digita um. Não, que isso? Ô, Joaquim. Oi. Eu botei mídia agora. Ô, Gabriel. Vamos aqui, então. Tentar memorizar aqui, peraí. Nossa. No Google. Trechos para acalmar uma pessoa. Calma aí. Tornar um pique muito bom contra a compilar. Aqui, eu vou memorizar aqui o máximo possível disso pra quando o Pimp chutar eu poder ler todos esses trechos. Mano, eu já tiltei com a Sona aqui, velho. Gabriel, você é mais forte do que pensa e será mais feliz do que imagina. Seu sorriso me transmite algo que não é normal, tá bom, Gabriel? Mano, o cara loucou Sona contra Yasuo, Aatrox, Sejuani. Não, Gabriel, o segredo é acalmar o coração porque desespero nunca resolveu o problema. Acalma o seu coração. O cara falou, deve ser sim, bom pra morrer. Ah, tá safe, é o Johnny Rock lá. A gente tá contra o Mills, o Boca, o Johnny Rock, o Mike Contrema e o Parael e o PRB. Eu perdi outro bonitinho. Oh, verdade, velho. O que você come de boca aberta, parecendo um mamute, velho? Eu consigo ouvir que você tá de boca aberta. Vem cá, Pipman. Vou morrer aqui, fala. Eles invadiram em algum lugar, tá? Atrás da sua flash, tá? Beleza. My name is Joaquim e eu tenho um cabeção gigante. Ó, você viu que startou o Red, tá? Seu Red, no caso. Sei lá qual Red que ela startou. 90% certeza que foi o seu. Nem fudendo. Ah, porque ela acabou de tirar o flash do topside e não vê ela descendo, né? Não. Sei lá, vê aí. Vai aqui, né? Vai lá aqui. Pegou? Ah, meu parceiro, eu não pego o Red, né, velho? Eu pego o porco e o Red. Tomar no cu, porra. Que é borimenta, virimenta. Tá chutado no cabelo rosa. Tomar no cu, Sejuani. Pelo amor de Deus, eu sou diferenciado, viado. Faz aí sua play, então, diferenciado. Alô, René Gank. Eu sou diferenciado, viado. Eu tô chutado, cara. Eu tô tiltado, cara! Ô, Camille, tomar no cu, porra! Boa, matei. Boa, boa, boa. Ai, boa, morri. Boa, brilha. Nossa, minha vida. Eu sou bom. Acho que ele tem um de volta. Tô flash, pelo menos. Fala aí se eu não sou bom, Diogo. Foi bom, foi bom, foi bom. No teu Yasuo, aí os bagulho dele não funciona, relaxa. Nossa, ele errou o bagulho na parede. Vai upar 6 agora? Ele vai, mas ele morre. É mesmo 6, olha. Sabe que você tá aqui, esse pai, hein? Flash mata. Pode flash, não. Caralho, desumilde. Ah, mas não precisa. Tá chutado, cara. Ele tá agora. Oh, mas você confiou muito nesse kill shot, hein? Porra, pelo amor de Deus. Ah, você juca aqui. Tá, o foda é que eu tô no trolhos. Tem uma Lux também. A gente tem vantagem numérica. Eu tô vindo por trás aqui, ó. Se liga. Ladrão. Vamos! Eu tô vindo aqui, Vai, vai, vai. Pega o porco, churrasco. Prendi. Churrasco, churrascada. Ah, tem flash? Não, sei. Tem. Ah, tu tem que pegar angulação. Tá mec, mas não é angulação, o bagulho aqui é copa. Morre não, bot. Don't die, guys. Please. Come on, run. God. My name is Gabriel Pimpimenta, and eu jogo de chato. Oh, o cara aqui... Não. Fica suave aí. Foda-se o cara aí. Farma minha galinha, farma o meu lobo. Oh, eu faço a galinha mesmo, velho. Você tomou pré-treino hoje, velho? Antes de ir pra academia? Não. Tem certeza? Tem. Não, você tomou, velho. Não é possível. Eu tomei, velho. Tomou, velho. Eu tomei, cara. Eu fui na academia cedo, mano. Tava tomou, no médico. Tomou, velho. Não é possível. É. Mano, eu saí do médico e fui pra academia. Você acha que eu vou tomar pré-treino pra ir no médico, velho? Mano, você não para, velho. Você tá muito agitado hoje, velho. Mano, eu tô no auge, essa, velho. Mano. Eu tô no auge, ó, o Aatrox aí, ó. Penso! Quebrou algum bagulho aí, hein, Joaquim? Quebrou algum bagulho de vidro aí, você ouviu? Ô, Joaquim. Tá safe. Como assim tá safe, velho? Vai ver se tá tudo bem. Aqui, porra. Não, quebrou uma coisa de vidro de verdade? É, eu ouvi o barulho, porra. Davi, você quebrou o quê? Você quebrou o prato? Você se machucou? Ah, tá de boa. Eu nunca quebrou o prato. Tá. Eu nem ouvi, velho. Porra! Meu fone é. Não, é gamer, né? Fone gamer é foda, é foda. A galera reclama dos barulhos, nem sei o que, é que rolou. Caralho, deu uma paulada. Pau! Não ouvi nada, velho. Será que caiu o prato ou que ele tacou na parede? Davi, você morreu no jogo? Isso é rage, né? Você tá comprado na parede, tá putaço? Pode falar. Caralho, ai, pegou o borracha. Nossa, chegou o porcão, errou tudo. Fudendo, velho, que o cara saiu vivo. Pô, desce bot aí, mano. Desce pra quê? Eu tô sem ult, acho que você cobra ele sem mim, velho. Tô indo pouca mana. Tô indo aí, tô indo aí. Tem? Deus.
Deus, sabe, você sabe que se o Pim Pimenta afinado é Felipe DL, velho? Sabe, tio, você tem ciência? Mano, sério, eu no auge... Palmas fortes, hein, velho? Olha onde que eu perdi aqui, eu perdi duas ouvidas gigantes. Não, velho, aí caralho. Vai bad sua, né, velho? Vai bad sua? É. Ah, não foi ruim não, velho. Tio tá aí? Olha a vida do maluco, velho. Nossa, Camille. Aí eu morri. Ô, você tem algo pra ir? Não, tenho nada, tenho nada, tenho nada. Pô, pega a wave do mid, pega a wave do mid, pega a wave do mid. Você já tá bot. Mano, é a wave do mid, vou pegar aquela wave do bot ali, ó. Confia, pô, confia. Tem uma Lux, uma Sivir e uma Sejuca. Tá bom, eu vou roubar toda a jungle da Sejuca aqui, pô. Vou ficar sem jungle topside. Como é que eles me viram? Ô, Pimp, vai mid, porra. Ele vai bater na torre, velho. Não tem pra que caçar kill. Aí, visionário. Mas é aquele negócio, né, meu mano? O quê? Vai com faith, né? Eu acho que a Gassage não gastou ult no top, a Camille chegou a digitar? Ela ultou. Eu dei mutial, não sei. Mas ela ultou. Também dei mutial. Você deu mutial? Que orgulho, velho. Mano, eu já não falei ontem que eu tava dando mutial, velho. Ah, mas ainda tenho orgulho de você por estar dando mutial, velho. Deus. Deixa orgulhoso, velho. Eu aprendi na vida que digitar não vai fazer os caras jogar melhor. Que isso, velho? Ixi, morreu. Só tinha flash ainda. Ué, os dois se mataram no mid? Na verdade a gente matou eles. Só o Plaid. Valeu, meu. Agora que trollou fui eu. O reconhecimento é importante. Vamos pro pré-treino que a gameplay fica elevada. A gameplay elevada até dormindo, sem querer capar. Ô, Hakim, na moral, fala comigo! Tô focado aqui, tô pensando que a gente vai fazer next. Next? Eu vou matar algum bobo no bot? Não, o que você vai fazer next é ver o próximo, apertar a tab, você vai ver que o próximo vídeo que vai nascer é o blue deles, a gente vai invadir o blue deles e matar eles. Ah, é, vou sim, pô. Ué, por que não? Eu vou matar esse Atrox aqui, velho. Mas não é assim que funciona a Liga das Lendas. Ah, vai na fé, vai invadir o blue deles, né? Tô pegando pressão do top pra invadir o blue deles, pegar a T1 do top, que é a única T1 que falta. GG, o pinto. Ah, nem fudei, velho, que ele curou o clone. E tem 89 caras aqui. Então, né? Mano, tem 5 caras bot. Eu vou matar esse Atrox aqui, velho. E o macro penis, se prometer. A deles tá em falta, velho. Free farm no top, roubei a jungle inteira da Seju, peguei blue, peguei T1. A Infernal vai nascer em 40 segundos. Se você puder apertar B aí e caminhar até o dragão, a gente vai agradecer aí profundamente, tá ligado, meu mano? Não querendo dizer o que você tem que fazer, afinal de contas você sabe, mas só dando aquela lembrada, tá ligado? Bora, isso daí a gente luta, só. Humilde. Depois eu tenho que ir pro top. Não, sem pressa. Eu sentei direto na cadeira pra gente contestar esse dragão. Tá meio perigoso isso aqui, a Camille tá meio fora de micão. Tá, velho, só tu pegar... Olha isso aqui. Matamos aqui. Matamos aí tudo, né? Ih. Nossa, boa. Eu disse Joane. Porra, Tizeira. Caralho, é disso que eu tô falando. E a gente vai Baron agora, né? Sim. A gente pode ir Baron, né? Pode, vem cá. Ô, eu vou de gameplay. Você vem de gameplay? Também vou. Eu vou de gameplay, deixa só acabar a lente. Pula. Tô. Tá mec, saiu, trabalha. Tá de ajuda aqui esse pai, hein? Ah, esse pai que não foi uma boa ideia fazer gameplay de novo, hein? O que deu essa call merda aí, velho? A gente até tenta, né, velho? Mas bad game. Produtores de conteúdo aí, velho. Aí, YouTube. Esses produtores de conteúdo, mano. Mano, vem cá, pera aí. Call de risco. Ah. Não, mas também assim não, né, família? É risco. Eles estão levando... Não queria risco? Eles estão levando risco em outro patamar, velho. A gente ganha a luta, só faz, pô. Tá, com os might desse... Então, Sona, olha o bicho vindo, moleque. Caralho. Famosa Sona da Leste, né? Uma vez eu tava jogando LOL com um cara do CBLOL. Aí deu uma puta de uma merda. Aí ele me ensinou. Fez Baron reset. É, pra não acontecer esse tipo de coisa, a Camille foi de base. Depende da situação, na real. Como assim depende da situação, mano? Para que não precisa resultar logo depois. Não, mas esse aqui precisava, né? 90% dos bots precisava. Ah, é o famoso, não vamos resetar, né? É isso, parabéns. Esse aí não precisa. Seu cu, velho. A sua sorte é que eu sou... Obrigado por ser absurdo por 4 meses. Vai tomar no cu, Gabriel. Foda-se. Nada. Não ligo. Fala aí. Ah, coitada da Sona. Corre, Sona. Pô, tem um... Nossa, tem 4 aí, velho. Só tava... Pirimenta ao resgate, né? Mano, eu tava vendo o circuitão ontem, né, mano? Colossus é um cara engraçado, velho. Eu vi uma expressão que eu casquei o bico. Cascou o bico? Ele falou assim... Tá faltando martelar o caixão, velho. Pra as coisas darem certo. Velho? Eu vou chamar o Colossus de cabeça de rolão, velho. velho. Aí é bullying, né? Não é bullying. É mais engraçado, mano.
Na verdade, quem falou isso foi o Juque, velho. Desde então eu nunca me esqueço, velho. Ai, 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 morri. Qual que é a dificuldade que estamos tendo em encerrar esse game? Tá do mesmo. Tô vindo caralho, aqui. Caicinha. Caralho, Caicinha! Oh my god, Faker, what was that? Caixa, insane Brasília, homem! Morreu. Sei lá, salário de GG ali. Caralho, velho, jogou muito. Eu já tava ficando triste aqui com o Tron. Assim, a gente tá quase dando troço. Você mesmo? Eu não morro, não. Nossa, eu não tô. Eu vi isso daí. Eu de Sona, velho. A Sona tá cracuda já, velho. Olha a Sona aqui morrendo, olha a Sona aqui morrendo, pô. Fazer nada, velho, tá morrendo. Como assim, velho? Chula isso aqui, cara. Dá solo com ele. Tá bom. Olha isso aqui, olha isso aqui. Tô vendo, tô vendo. Eu disse morreu. Joane, né, velho? Calma, é, calma, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Eu quero muito da Tron, eu não vou conseguir, sai aqui. Vou até faz barulho, mano. Caralho, tá tryhard, tá focado? Assim, velho, quero ganhar. Humilde. Olha pelos moranguinhos. É morango na cube? Ah, agora Beats. É morango, fica, faz energia. É novo isso daí? É, fitness, né? Moranguinho, velho, vai se fuder. Ai, é muito moranguinho. Quantos streamers continuaram na cube? Só de curiosidade, você e mais quem? Eu mais todo mundo que streamou na cube, meu mano. Ué, mas Tecnosh, meu mano, Massage. A gente tem mais de 500 mil de streamers de Free Fire aqui, filho, tá safe. Não, tu pode ir LOL. É de LOL, aí, tem mano, de LOL tem o Pimp Pimenta, aquele narigudo, o Mano Chaco, o Tiltado, streamer mecanicamente bom, tem tudo, tem vários streamers de LOL. Ai, caralho. Na Carla, obrigado pelos moranguinhos. Caralho, velho. Eu amo moranguinho. Para, velho, não fala mais isso, pelo amor de Deus, velho. Mano, sério, o moranguinho gasta onda, velho. Caralho, os caras estão mandando vários moranguinhos, ai, que delícia, adoro. Eita porra, tá saindo da jaula o monstro! Caralho, a Caicinha. Valeu, Raquim, bota esses mais 20 na minha conta aí. Peraí. Quê? Ela me buscou! Ô, Clone, Juninho! Caralho, foi o Clone que matou? Foi, caralho. Juninho brabo. Ô, filha da puta veio me buscar, velho. O cara é na fonte, ele que me buscou. É. My name is Hakim. Entendi. O auge está vindo. Você tá sentindo a força do auge? Sei lá, velho. Sei lá, velho não é. Não é nada, velho. Só aceito. Ó, deixa eu rir aqui, ó. Liderança e estratégia. Esse jogo aí, você jogou bino, hein? Parabéns. Obrigado, cara. Vou ter você, como sempre, mantendo a calma e mostrando que seu patamar de calma, como sempre, sendo elevado. Ah, velho, que fofo.